Thank you.
Reaching posição. Mesmo enferrujada, dá pra ver que é uma arma de qualidade. Foi provavelmente produzida em Toledo. A cidade era renomada por sua siderurgia. As ranhuras na lâmina sugerem inúmeras batalhas.
Droga, nem se mexe. Fora de alcance.
Nós subestimamos os nativos, ardilosos malditos. Eles nos contaram sobre uma caverna cheia de ouro, mas nos levaram para uma armadilha. O maldito lugar estava cheio de monstros. Depois de uma batalha feroz, conseguimos afastá-los. Os homens restantes embarcaram todos os itens valiosos que encontraram no navio. A batalha deve ter enfraquecido a caverna, porque, quando tentamos fugir, ela desmoronou. Eu os ouço lá dentro, mesmo agora, cavando através dos escombros. Thank you.
só um barulho. Devem ser os soldados desaparecidos da Trindade.
Certo. E agora? Esse rosário possui 6/3 em vez dos 5 de costume. Um exemplo muito ornamentado da versão brigitina. Parece que possui uma gravação. Andrés Lopes? Tem algo bloqueando. Thank you.